Tiga tanggit cut karet paming kau kira. Kalau ada yang ada pada kita pilihan ini. Ramah di kamu. Não, amor, deixa eu soltar. Carne. Cano, carne, olha a carne. Marinho, não engoi o tio, não com pena. Pelo reconhecimento da terra indígena, a terra indígena caigangue aqui na Serra Gaúcha, né, aqui no município de Canela. É uma história de 200 a 300 anos atrás, né, e a gente vem buscando isso, buscando o reconhecimento do nosso território tradicional e ancestral, né, pelos nossos parentes que foram massacrados e o conflito também foi intenso na época da colonização aqui nessa região. E foi por isso que eu comento muito que aqui é a raiz, né, do povo caigangue. Meu nome é Engaté, e meu nome é verdadeiro em caigangue. Mas a Iracema eu tive que adotar para fazer o documento civil, né? Ir no colégio, para sair, né? Porque meu nome é verdadeiro no escritório, não disse não conseguir escrever, né? Mas agora tem como, né? Sou do povo caigangue. E eu tô aqui apoiando meu sobrinho que é cacique. Ele está retomando tudo o que os avós dele passou aqui. O pai dele veio e ele veio junto, né?
E sonhemos um dia nossa volta para cá. E o nosso cofá convidando nós, que nós temos aqui a nossa aldeia, que temos aqui nossa casa preteriana. E estava na hora de os tataranetos, né, virem para cá. Né? A gente, palavra retomada, teve que falar essa nome em português, né? Mas em Caingangue é o Anqueiamonda. Em português certo seria, estou voltando para minha casa. A tinha me corte que tinha. Ambré, ambré. Cangueiro, cangueiro. Não gago, não gago. Tá tendo, não tinha ambré. Lembra mais hora? O nosso projeto que a gente vem fazendo é isso, né? Fortalecimento da cultura caigangue, fortalecimento dos costumes, das tradições, das pinturas, das escritas, da fala, das crenças e também do espiritualismo, né? A gente vem buscando também esse conhecimento através do nossos velhos, né? Nossos velhos que deixaram esse legado para nós e para a gente continuar esse legado, né? Não sei.
Daí a gente coloquemos uma corda aqui nessa árvore aqui. Daí depois nós coloquemos naquele outro pinheiro ali mais grosso ali. Aí aqui nós botemos essa primeira barraca. Aí logo mais para trás botemos mais uma, que era na época era do Yambré. Do meu Yambré, do Faté. Aí tinha mais uma aqui, onde é que agora tem esse sanitário aqui que está construído agora. Daí ficava mais uma barraca aqui daí. Então especificamente nesse local aqui que montemos nosso primeiro acampamento e fiquemos durante 6 a 8 meses aqui, né? Aqui é a minha barata. Aqui.
O banheiro tá em cima da minha barraca. Mãe não pia, mas não é ninguém, mãe. Mãe não vai aqui, cara. Até né, fogo da. Caro, como é da placa de pompom, ninguém, mãe. É em frente. Eu vou fazer um pouco de tempo. Cara, se quem não está se vendo, e meu, cara, se um lugar se muito feita se eu lhe foco para cá todo o ano se queima um gajo se eu lhe conhece sempre tem da conhece direito a conselhar que a fim mon marca me carro um gajo se vai nisso se faz um fim finis se faz cá todo o ano quando me será Eu não sei se você está fazendo isso. Aí também veio aqui também nos reconhecer, né? Então daquele tempo em diante já começou os estudos, né? Mas antes ainda em 2005 para 2006, aí o meu pai veio aqui já, né? Primeiro junto com a FUNAI, junto com outros apoiadores. Ele vinha fazendo esse trabalho de xamã, né? Como é conhecido, e por nós é conhecido como o Kuyê, o curandeiro e o responsável, que ele tem acesso aos espíritos. Então, desse dia em diante, ele teve acesso aos espíritos, que os espíritos diziam para ele que ele tinha que retornar para as terras deles, né?
dos ancestrais dele, que era nessa região aqui, né? Então, desse dia em diante, ele pediu um estudo para o historiador, que é o Rodrigo Vezou e a Ana Freitas. Então, desse dia em diante, elas começaram a fazer esse laudo antropológico e que foi criado esse primeiro laudo, né? Que foi enviado ao Ministério Público e que foi enviado, solicitado à FUNAI que fizesse o estudo, o pré-estudo, a qualificação. E em 2018 a gente pediu de novo, mas ainda não conseguiu dar um andamento, né? Então a gente tivemos que retroceder de novo para depois voltar de novo. Aí voltamos em 2015. Aí em 2015, quando a gente entrou dentro da terra, né? Do centro da terra, que é hoje que a gente está reivindicando, né? Que é a fauna de canela. Nós temos, em 2006, um processo administrativo que foi aberto no Ministério Público Federal, buscando justamente instruir essa possibilidade de disponibilização ou de adequação do manejo da Floresta Nacional de Canela, que é uma unidade de conservação de uso sustentável, portanto, dentro das suas atribuições, das suas finalidades de criação no SNUC, nós temos a FLONA como um espaço administrativamente vinculado ao Instituto Chico Mendes e que está adequada à previsibilidade do manejo. Então, o Ministério Público abre aí o procedimento 1947, em 2006, eu e Rodrigo Alegrete Venzon fazemos uma informação no qual nos debruçamos sobre grupos contemporâneos que estavam apontando este território como um território fundamental para a reprodução dos usos, costumes e tradições contemporâneos dos caingangues. E aí nós podemos verificar nesse estudo que há um conjunto de coletivos hoje vivendo em diversas terras indígenas, regularizadas ou não, né, em parte do território caingangue, que vai nos remeter tanto à Bacia do Jacuí, quanto às coletividades que ocupam o Alto Uruguai, quanto à Bacia do Guaíba, né, nas coletividades que hoje se encontram na região da cidade de Porto Alegre, onde se assenta, e que muito me debrucei na minha tese de doutorado sobre essa temática. Então, nós vejamos, esse é um dado importante, que os caingangue que hoje apontam canela como um espaço fundamental para o devir deste povo indígena, para o futuro, as futuras gerações caingangue, não estão restritos a um grupo apenas, são vários grupos que apontam a importância deste espaço, né? Portanto, ele está amplamente legitimado pelas demandas contemporâneas, não de apenas um grupo. Mas eu gostaria aqui de destacar, né, o grupo e o empenho de Zílio e Salvador, né, e de seus descendentes, na visualização, dentro do seu papel social também, como um grande líder, um xamã, né, que esteve aí com um olhar muito aguçado com relação ao território e que apontou canela como um espaço imprescindível para que nós pudéssemos pensar em o futuro do povo caingangue. Amacher, camre macher, anta tuin, kayam re tuin, anta flor, kayam re flor, anta cru, kayam re cru, anta rur, kayam re rur, amacher, camre amacher. Estamos na FLONA, na Unidade de Conservação, na Floresta Nacional aqui de Canela, e o meu pessoal do povo caingangue, a gente está numa retomada reivindicando os nossos direitos
de povo originário dessas terras, que são terras dos nossos ancestrais. O sonho do meu pai em reivindicar essas terras aí era antigo. Então agora ele veio em 2015 também entrar nessa unidade, nessa mesma unidade que a gente está. E em 2017 ele veio a falecer, então assumi esse posto de cacique dele, né? Meu pai relatava que naquela a terra antiga aqui que existia aqui nessa região aqui, ela ficaria em torno de 5 mil a 6 mil hectares de terra indígena que era dos ancestrais. Então a divisa dele também pega Caxias do Sul daqui. Então é uma terra muito extensa que a pouco foi dividida. E que na época da derrubada das madeiras, foi conservada essa terra que hoje a gente está reivindicando, esses 557 hectares, que hoje é administrada pelo CIMIBIL. Então são essas terras aí que a gente, o que durou dela no caso, o que restou dela da nativa, a gente está reivindicando para estar conservando e preservando a nossa cultura. Então esses artefatos que hoje eu estou mostrando para vocês, que vocês estão vendo, são artefatos que foram encontrados numa caverna que tem dentro da Flona, que foi um refúgio na época de conflitos dos parentes. Quando teve esse conflito com os madeireiros, eles se esconderam embaixo dessa caverna, nesse local que, quando a gente entrar na Flona, eu acho que vai ser possível para a gente estar visitando essa caverna, o formato como ela é. Isso tudo que eu estou mostrando para vocês foram encontrados dentro da Flona, dentro dessa caverna, tanto essas espécies como pedras machadinhas e também uma ponta de flash que foi encontrada também nesse local, dentro da caverna. Então, né, pessoal, aqui que é esse local que a gente estava vindo, né? Eu vim comentando que é um ponto também que ficou bem marcado, né, pelos conflitos que teve na época da colonização. Então, nesse lugar específico, na caverna, ela está encontrada bem no centro, né, da Flona hoje, que a gente está reivindicando já uma parte, né, disso daí, da terra ancestral. Então, nesse local que a gente, em 2015, o meu pai não teve a oportunidade de vir para cá, né? A gente fez toda a pesquisa aqui na região, mas a gente não encontrava essa caverna, mas encontrava as casas subterrâneas e dentre outros vestígios, né? E a gente fez a nossa entrada agora, como eu liderança, como cacique, a gente veio procurando esse local. No entanto, que a gente conseguiu encontrar em 2018, né? Eu chamei a Mantinha Iracema, também na época também o Pedro, né? O Pedro Garcia, o Cuia, também esteve nesse local e fez uma espécie de queima de remédio aqui, né? Para ficar registrado esse momento também, né, que a gente encontrou. Trouxemos também os artefatos que foram encontrados aqui na época. Então é nesse ponto aqui específico, né, pessoal, que antigamente, quando que os parentes se escondiam aqui, foi nesse local, né, nesse roteiro, como aqui no meio aqui que a gente está, foi seguindo alguns parentes na época em direção ao Rio Caíra, na divisa onde teve a maior massacre, né, que lá também é registrado como um ponto específico, como hoje é conhecido pelo nome indígena como Poço do Caixão. Então, esse local específico é um dos pontos, né? Tem
37 pontos de sítios arqueológicos aqui dentro desse local. Esse está no centro da terra que a gente está reivindicando, né? Eles degolavam nosso povo, jogavam nossas criancinhas para cima, botavam aquela espada no meio. Esse falta de amor aconteceu nesse povo, né? Matando os caigangues que não devia. Por quê? Né? No que foi errado? Não. E continua ainda. Mesmo na caneta, no papel, agora a tecnologia, né? Bom, então, né, pessoal, a gente tá agora nesse local aí, que fazia tempo que a gente tava querendo vir aqui para mostrar para vocês também, né, o local específico. A gente ainda não chegou, a gente tá descendo para lá, né? É bastante peral nesse local aí. Por isso que é conhecido como Posto Caixão, né? Esse local que teve na época, contando das histórias dos mais velhos, que teve 3 dias de conflito, né, com os caigangues, com os parentes antigamente aqui. Então a gente está descendo para lá, né? O pessoal que está acompanhando nós está vendo que o acesso é bem difícil, né? Então é bem complicado. Então já dá para ter uma noção de como era na época, né? O acesso difícil, como esse local aqui era uma rota de fuga, né, dos parentes. Então esse acesso difícil se baseia nesse acesso difícil ao que muitos parentes foram assassinados nesse local. Esse córrego que está cortando ali é o rio Caída, né? Uma piscina, então dentro é um córrego de água também, mas daí essa piscina, ela é bastante profunda, acho que dá uns 60 metros, acho que de fundura para baixo. Então eu falei que na época dessa dessa rota de fuga, quando estava o parente estava escapando do conflito, aí não conseguiam passar mais do outro lado, então do outro lado e agora é dividido por tudo. Nesse local de comportamento, eu lembro que a gente está até com o seu conflito. Aí, como os pais não conseguiram passar para o outro lado, então essa chacina aconteceu, né? Dos madeireiros, dos tropeiros que naquela época mataram os parentes, devolavam, cortavam, sei lá, as ideias e jogavam nesse terreno.
Aqui também é uma casa subterrânea também do povo caigangue. Pois é, eles estão aí, Maurício. Basta nós ocupar esse nosso espaço. Com meu sobrinho. A nosso salão fica bem aí, ó. E tem quatro portas para nós sair, para escapar dos inimigos. Então, nós queremos ver se vocês fortalecem essas críticas, vai ser num papel, como os focos sempre acreditam nisso. Nós não. A nossa palavra é que basta para nós. E estamos aí. Não é por acaso que nós estamos aqui. E quem é, acompanha nós, pensa mais aqui, sentimento. Não é por acaso que a porta tão perto, ali escapa nós. Porque nosso inimigo, os focos, eles vinham tudo com telado, só que eles não sabiam onde é que era a entrada. E nós sabíamos. Então é isso, meu jovem. Que minha sobrinha está buscando e nós estamos aqui juntos. Eu pretendo morar aqui ainda, um desse aqui. Um desses, minha casa, eu tenho que escolher. E os jovens que estão acompanhando, nós que saiba disso. Hoje estou junto, amanhã não sei onde é que eu estou. Mas eu quero ficar aqui. Na minha casa dos meus tataravôs. Que seja válida a nossa vinda aqui. Estou apresentando para vocês agora uma sepultura do povo caigangue. Provavelmente, pelos conhecimentos que o meu pajé me repassou, possivelmente é uma liderança do povo caigangue, é um pen que a gente chama. Uma liderança do povo caigangue a gente chama de pen. E por que, que a gente, na hora, se tocou que era um pen? É pelo... onde está localizada essa sepultura e como ela está localizada. A gente percebe que ela está no meio dos três pinheiros. Os três pinheiros representam o povo caigangue, Ururu e Uretei. E ele está sepultado bem no meio dos dois. Então, por ele estar no meio dos dois, das duas marcas tribais que a gente respeita, ele é considerado um pen. Então, a sepultura do parente, do ancestral, ele é nesse local aqui daí. Também senti também nenhum peso do ano passado que ela sentiu agora, né, no momento, né, que foi mesmo real, que isso foi a tempo que vem acontecendo nessas partes, né. E agora, hoje, nós estamos demonstrando para que a gente possa resgatar um pouco daquilo que foi perdido nesse tempo desse 2019, né, Maurício. E essa parte é um sentimento muito grande pelo sentimento da alma da gente, né, no momento que está, né. Conforme que a pressão, as perseguições, que a parte de derramamento de sangue do nosso astral de antepassado, como hoje a gente sente essa parte hoje, junto com nossos filhos, junto com essas famílias, junto com esse povo que é chamado caigangue, hoje é um sentimento muito grande, profundamente da gente, né Maurício? Maurício Cacique, no momento dessas partes. E apresentando isso para vocês é uma... é um pouco forte também para a gente estar fazendo isso, fazendo esse reconhecimento, fazendo esse roteiro. É como se aquela história ainda vivesse hoje com essas perseguições, essa negação, esse preconceito hoje da sociedade em si. Do que está acontecendo, né? Não só nosso direito indígena, é direito de todo o povo brasileiro, né? E esse governo atual estão fazendo isso aí. Não está na Constituição, mas essa lei que eles estão fazendo, 490, que é contra também a Constituição. Eles querem rasgar o direito do povo brasileiro, né?
fui defender com minha sobrinha esse nosso direito em Brasília e tomei essa bomba. Caía perto de mim, eu juntava, né, para trazer, para fazer colar. Né, para mostrar para eles, posso usar como colar. Enfeitando ele, fica bonito. Né. Esse meu colar, eu fiz coisa que bem dizer, feriu muito os meus parentes que estavam lá. A minha parente indígena desmaiou com cheiro desse que saiu fumaça, ó. Voltei, cento e poucos atrás, quando meus avós, eles faziam colar nos tempos das guerras, né? Quando veiam as balas tingidas no chão, eles juntavam, fazia colar com semente também. Devoltei, né? Fiz isso para ficar bonita, para não fazer isso aí, né? Para mostrar para o pessoal mesmo que ele joga o que joga em nós, a gente se enfeita com ele. A justiça, se abrisse um pouquinho do seu coração, olhar um pouco para o nosso lado e conceder que a terra é nossa. Já veio vindo sem não ser a nossa terra nossa. E hoje nós queremos viver em cima dela. Hoje que nós queremos novamente fazer nosso futuro, nossos filhos. Esse aqui para nós era futuro na época. Esse aí era o companheiro de futuro numa época, porque ele trazia fruta para os nossos filhos dentro da cabana e trazia novamente álcool caro para dentro da cabana para os nossos filhos. E hoje, o que acontece hoje? O povo cresceu, povo português cresceu, hoje nós temos que novamente fazer era comercializar, vender e cobrir a necessidade dos nossos filhos. Hoje nós temos que vender esse trabalho para nós manter nossos filhos, para nossos filhos não passar fome. Porque na época, aqui nesse cima dessa terra aqui, no lugar desses pinos aí, no lugar desses calipos, desses plantios aí, no lugar deles tinha novamente, né, milhares de frutas em cima dessa nossa terra. Mas foi destruído, foi plantado no momento e tal. Então para nós se retornou como destruições. E agora não existe mais fruta para nossos filhos se manter em cima da nossa terra. Mas estamos aqui para nós resgatar do que já foi perdido aqui nesse lugar. Thank you.
Sim, a pergunta para fortalecer a cultura. Vocês perguntaram. Eu estava respondendo, o meu sobrinho cacique já está na cultura. Já nasceu na sua cultura. O que ele está fazendo na prática? O que, que é na prática? As crianças, o jovem para dançar, né? E fazer o que nós, os nossos cofá faziam antes, né? E esse fortalecimento é muito bom, né? Como estou dizendo que é muito bom, na mesma palavra já passo para ele para comentar com vocês, nesse clínico, que é nosso poema. Okay. Eu acho que quando a gente se ergueu, né, eu acho que cada um que está aqui hoje, que pertence aqui à retomada de Canela, não só também a retomada de Canela, mas que tem esse conhecimento também do fortalecimento e da reviver a cultura caigangue, né? Eu acho que todas as famílias aqui, elas também lutam por um mesmo objetivo, né? Que é pela terra. Sem a terra não tem vida. Sem a terra não tem saúde. Sem a terra a gente não tem identidade. Não somos reconhecidos como povos indígenas. Então, para que isso não se perca, a gente vem seguindo nesse projeto, né, de revivência da raiz de novo. Fazer essa raiz brotar plantas e frutos para a gente colher lá na frente, que são as novas gerações que estão para vir, né? Então, as famílias que estão comigo têm esse conhecimento e a gente conversa bastante também sobre isso. Tudo que vem acontecendo ao redor da gente, tanto na questão governamental, tanto nas questões de leis que estão sendo aprovadas e que vêm sendo tramitadas também dentro da questão do governo hoje, que vem de frente nos atingindo, né? Vem de frente nos extinguindo, né, da nossa cultura, fazendo a gente desviar da nossa cultura. Eu venho também junto com outros mais velhos também buscando esse conhecimento e também repassando isso para as novas gerações que estão vindo, né? Esse entendimento, esses conhecimentos e que com tudo isso tem um pensamento, uma visão de futuro, né? Se desviando dos obstáculos e muitas vezes também quebrando esses obstáculos que impõem a vida hoje como ela está sendo enfrentada por nós, os povos indígenas, né? Tá com a minha.
Este aqui, ele é a vassoura com nata. Mas esse aqui, quando a gente faz um fogo e põe ele verde assim em cima do fogo, quando dá fumaça, a gente pega a criança em dois e coloca ele, passa em cima da fumaça. Isso aqui espanta muito o espírito maligno, doença, para não vir na criança. Então isso aqui é para isso, né? Isso aqui se chama vassoura do mar. Obrigado.